O sol nascente é tão belo. Se tudo fica pau. O Saci, primeiro episódio. Se tudo fica pau amarelo. Esse pôr do sol tá radical, hein? Arrebentou. É, arrebentou. Chama o vovó e a tia Anastácia. Vem, vovó! Anastácia! Eu sei muito bem o que a vovó vai dizer. É? O quê? Que maravilhoso fenômeno é o pôr do sol. O que é, hein? Que foi? Que foi? Mas que belezura, menina! Olha! Que maravilhoso fenômeno é o pôr do sol. Uau! Tá pegando fogo no céu! Anastácia, conta a história do fogo no céu. Ai, Emília, eu não sei que história é essa de fogo no céu, não. Mas a mosquitada hoje tá fazendo a festa, hein? É mesmo. Ano passado não tinha tanto mosquito assim no sítio, né? Vocês sabem o que é isso? É o desequilíbrio ecológico. E quem foi que desequilibrou o eco? Ah, os homens devastam tanto a mata que os animais morrem e a população de mosquitos se espalha por toda parte. Será que até os bichos do capoeirão dos tucanos morreram? Não todos, mas tem cada vez menos. E as onças? Onça pintada ainda tem. Tem! Onça pintada, porco espinho, tamanduá, o saci, né? Ah. Saci? Anastácia, saci é folclore, Pedrinho. Gente da cidade não acredita, mas que existe, existe. Tá assim de saci na mata. Ah, tá. Pergunta o tio Barnabé, ele é que sabe. Eu tô sabendo. Anastácia, conta a história do saci. Ah, deixa o saci pra lá, minha filha. Você não viu que ela não gostou? Anastácia. Eu vou caçar um saci. Vai, para, criança. Não me puxa. Agora que pequena. Se assanhar, hein? Mas e caio, hein? Vamos ver aqui se eu acho um feitiço para picar a menina do narizinho arrebitado e sua inseparável e detestável boneca de pano velho. Nada disso me interessa. Ah, onde será que está? Ah, já sei. Aqui, deve estar aqui. Não, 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 estes não. Ah, ah, já sei! Está aqui neste livro que minha vozinha deixou. Eu vou encontrar aqui o feitiço. Vamos ver. Aqui está! Achei! Dona Benta, vá dizendo adeus para sua netinha. Era uma vez uma narizinho. Beleza, fase 2. Narizinho, você já chegou naquela parte que a Alice fica menor do que eu? Não. E você já leu aquela parte que ela toma chá com o chapeleiro? Se você continuar me atrapalhando assim, nem vou ler. Desculpa, eu não queria interromper. Então, vai procurar um livro pra você lá na biblioteca. Quem curtiu o Rabbit Pizza? Quem escutou o Rabin Curta? Bom, Coruja, já viu meus óculos? Eu peguei do vizinho da dona Benta. O coronel Teodorico não vai chegar nada. Você está com a maior cara de coruja. Que nada, eu sou de saci. E mandei bem essa noite, viu? Acendei muito leite, estraguei os ovos, amarrei o rabo dos cachorros.
sol já vai nascer. Tá na hora da gente dormir. Bom dia! Marizinho, você disse que ia lá comigo, poxa. Não dei de ideia, não posso. Ótimo. Por que você quer que ela vá? Você quer o caminho pra casa do tio Barnabé? Você quer estragar tudo, sua... tagarela. Nós podíamos dar uma caminhada pelo pomar. Quem topa? Eu! E você, Pedrinho? Não, vovó. Eu vou lá ver o pangaré, tá? Tchau. Bom, mas vamos ajudar a Anastácia antes da caminhada. Eu não posso lavar a louça porque eu sou de pão. Mas pode enxugar. Eu mereço. Como mereço? Nada como um bom banho de poluição para começar o dia cheio de maldades. Ah, minha Cutis. Aqui, aqui. Ai, ai. Quantos petiscos, eu nem sei por onde começar. Torradinhas com geleia de minhoca ou salsichinhas de sangue de morcego. Chá de cérebro de lesma. Ai, que delícias, que delícias. Ué, onde está o meu suco de asa de barata? Como disse Anastácia, saco vazio não para em pé. Que delícia. Ah, vamos ver a agenda do dia. Ah, vamos ver. Uhum. Ah, é hoje. É hoje que a Cuca vai pegar. Muito interessante, tio Barnabé. Quer dizer que o senhor conhece a língua das galinhas? O que elas estão querendo dizer, hein? Elas estão dizendo que estão com fome. Milho verde. Tá bom, esse moço quer comer. Eu acho melhor eu voltar pra biblioteca. Pois é, elas estão dizendo que estão com fome. Puxa, você perdeu mesmo a cabeça. Preciso me cuidar. Virei visconde. Quem já leu minha história aprendeu. Quem não leu vai perder o bonde. Eu sou milho de boa linhagem. Cultura... Covardes! Não fujam! Oh, nossa! Essa aventura dos três mosqueteiros me deixou exausto. Preciso me alimentar um pouco. Isso aqui me parece muito bom. A maravilhosa cozinha francesa. Deve ser bom mesmo. Eu já tô até com água na boca. Ulalá! Tá no livro, tá escrito. No sítio do Pica-Pau, o Pedrinho me fez visconde, sabor de milho intelectual. Tá no livro, tá escrito. No sítio do Pica-Pau, o Pedrinho me fez visconde, sabor de milho intelectual. Ai, eu entrei na roda, eu entrei. Eu entrei na roda do sangue, não sei dançar, mas eu entrei na roda. Senhora, conta uma história. Para, Emília, você não tá vendo que eu tô ocupada aqui com o almoço? Conta aquela da festa no céu, conta. Mas, criatura, como é que você quer que eu pare tudo aqui só pra te contar uma história? Parando. Tá bom. Tá bom, Emília, tá bom. Agora, se eu atrasar o serviço, a culpa não foi minha, hein? Mas, ô, oh, bonequinha danada, meu Deus do céu. Senta aí. Ave Maria, tô com uns quartos que não aguento. Bem, eu vou te contar a história da festa no céu. Um dia, toda bicharada tava alvoroçada porque São Pedro resolveu fazer uma festa no céu. Com muito docinho, salgadinho e... Tinha o quê?
São Pedro encomendou brigadeiro, pastelzinho, empadinha, pé de moleque. A mesa era de dar água na boca. Também tem uma tia Anastácia lá no céu? Cara, Emília, você faz cada pergunta que... É lá, São Pedro deve ter uma porção de anjinho lá trabalhando pra ele. Bom, mas nessa festa, voltando à história, nessa festa só foi convidado o bicho com asa. É, será mesmo que existe Saci? Saci é uma coisa que existe. A dona Benta não acredita, mas que existe, existe. Me fala mais. O Saci é um diabinho de uma perna só, que tem um pito na boca, a carapuça vermelha na cabeça. E que anda pelo mundo, fazendo muita traquinagem. E o que, que ele faz? Ele apronta de um tudo. Ele azeda o leite, esconde as coisas, bota a mosca na sopa, gora os ovos. Quando encontra um prego, vira ele de ponta pra riba, que é pra espetar o pé do primeiro que passa. Sinistro! Tudo que acontece de ruim numa casa é arte do Saci. E a gente consegue ver o Saci? É, eu já vi muitos. Um dia mesmo, apareceu um aqui, mexendo comigo. Mas eu dei uma boa lição nele. Conta aí, tio Barnabé. Bom, tinha anoitecido e eu fui dormir. Aposto que é o Saci. É hoje que eu apronto uma você, seu coisa ruinzinha. Pula, pula, some, dança como uma criança, segue sempre assim. Se esconde na floresta, nunca perde festa, quer se divertir. Te peguei, hein, seu cabidinha? Com essa você não contava, né? O capetinha deu um pinote que foi longe. Mas como é que o cachimbo explodiu? É que eu tinha socado pólvora no fundo do pito. Eu acho que tão cedo ele não volta mais. Que pena. Queria tanto ver um Saci. Cara, mas não existe só um Saci no mundo, não. Saci é o que não falta. Puxa, tio Barnabé. O senhor sabe de tudo. É, pedreiro. Quem muito vive, muito sabe. Eu não aguento mais essa mosquitada. Eu estava mesmo procurando essas ervas. Que beleza, que beleza. É hoje que a Narizinho não perde por esperar. Ah, mas onde em raio se meteu aquela flor? Florzinha querida, a Cuquinha está querendo te pegar. Ah, aqui está ela. Ah, que ótimo, com essa flor azul, o feitiço estará totalmente a favor da feiticeira. Ah!
Rabicó, por que você gosta tanto de minhoca? Minhoca é um bicho nojento. Acho que é porque elas são muito apetitosas. Você não quer provar uma zinha? Não, obrigado. Saindo, saindo! Por que você tem tanto medo da tia Anastácia? Ah, bem se vê que você não sabe de nada, não é, minha? Vida de leitão no sítio do Pica-Pau Amarelo não é fácil, não! Você só come dorme, vive na machota, tem pulmão de barriga cheia. Isso porque Narizinho me protege. Meus pobres irmãozinhos não tiveram a mesma sorte, não. Quando eles foram crescendo, foram entrando... Na escola? É, na escola do forno. Que horror! Aqui é assim. Está um lindo porquinho brincando, gordo como uma bola. Vem tia Anastácia com uma espiga de milho fazendo chuc-chuc. De repente, a malvada se abaixa, agarra o pobre e ó! Era uma vez um porquinho. Ah, mas eu vendei isso mesmo, Rabicó. Você também não come as minhocas? É, mas eu não engano ela. Oh, olha ali, lá vai uma bem gordinha. Oh. Rabicó, corre! Corre, tia Anastácia! Oh, cruzes! Ai, tchau, tchau. Emília está aprendendo a falar. Ela que atrapalha e não consegue pronunciar. E além do mais, ela inventa muita história. Tagarela, bonequinha, faz de conta e tem memória. Das palavras que inventa, ela mesma acha importante. Só ficou assim porque tomou a pílula falante. É, a pílula falante. Ela conta a história de um povo que se aproximou e a atacou. Mano, Bé, por que você não mora aqui sozinha? E onde é que eu haveria de morar, Emília? Lá na casa da Dona Pinta. É grande e tem quarto pra todo mundo. Eu gosto mesmo é de morar aqui, sozinho, no meio do mato. Ouvindo o canto dos passarinhos. Ah, é? Qual passarinho está cantando agora? Deixe ver. Olha, esse é o João de Barro. Vem ver. Tá vendo, Emília? Tu. O senhor que fez aquela casinha pra ele? Qual quê? Isso é a arte do João de Barro. Eles vão até o ribeirão, pegam um tantinho de barro assim no bico e vão construindo a casinha deles. É a coisa mais bonita de ver. E tem mais passarinho que faz casa assim? Como o João de Barro? Não. Os outros passarinhos fazem ninhos. Vem ver. Olha, ali tem um ninho de sabiá. Eu não tô vendo. Que mostra de barbé? Olha, bem aqui. Nadinho! Nadinho! Vem cá. Tive uma ideia. Vamos caçar um saci? Tia Anastácia me contou uma história de um menino que, de tanto pensar em saci, acabou virando um. Ah, isso é a história dela. Vamos, o tio Barnabé vai ensinar tudo pra gente. Mas eu combinei de pescar com a Emília. Louco, primeiro saci, depois a pesca, tá? Tio Barnabé! Que correria é essa, criançada? Vamos tirar o pai da forca? A gente quer saber como é que se caça um saci. O senhor ensina, tio Barnabé. Para. Vocês não têm medo de nada mesmo, hein? Há muitos jeitos de pegar um saci, mas o melhor mesmo é o de peneira. Peneira de cruzeta. Peneira de cruzeta? É uma peneira dessas que a tia Anastácia usa para colocar pipoca. Depois vocês têm que arranjar uma garrafa e uma rolha. Não pode esquecer de fazer uma cruzinha na rolha, porque o que prende o saci na garrafa não é a rolha, mas sim a cruzinha arriscada nela. Arranjado tudo isso, toca esperar um dia de vento bem forte.
em que haja um rodamuinho de poeira e folha seca. Chegada essa ocasião, vai-se com todo cuidado para o rodamuinho e joga-se a peneira em cima. E todo rodamuinho tem saci. Agora, mais um pouquinho de asa de morcego. Ai, ai, bom. Ah, uma pitada de sapo moído. Sim, e para dar um toque todo especial, lascas de unhas de vampiro. Ah, um produto importado caríssimo, caríssimo. Vamos ver, vamos sacudir um pouco aqui. Mais um pouquinho assim. Agora vamos provar. O que é isso? Lamentar nunca! Olha, narizinho! Tá ventando! Olha, Pedro!